Oi, gente! Pra quem não me conhece, eu me chamo Carolina Souza e está começando mais um vídeo neste canal. E nesse vídeo eu venho trazer para vocês 5 motivos para você não ter um husky siberiano. Eu já fiz a parte 1 e eu vou deixar linkado aqui embaixo para vocês irem lá assistir, tá? Termina de assistir esse vídeo e depois corre lá assistir o vídeo que tá muito legal. E fica até o final desse vídeo que o quinto motivo que eu vou te dar é o que causa um pouco de polêmica. E que muitas pessoas acabam se decepcionando um pouco quando tem um husky siberiano. Primeiro motivo para você não ter um husky siberiano é se você está à procura de um cão de guarda. Por mais ele ter esse porte, essa autoridade de intimidar, mas ele não é um cão de guarda, ele é um cão extremamente dócil. Então, se você está à procura de um cão de guarda, te aconselho aí para um pastor alemão, um pitbull, um rottweiler, um doberman, porque o husky siberiano não é cachorro para isso. Segundo motivo para você não ter um husky siberiano é se você olha para ele no calor e pensa: tanto pelo, vou tosar. Gente, não façam isso, pelo amor de Deus. Se você não gosta de pelo, então nem tem um husky siberiano, porque solta pelo e principalmente não pode tosar, gente. Tem que manter daquele jeito, porque tosar vai causar muito mal para a saúde do seu cãozinho. Terceiro motivo para você não ter um husky siberiano é se você é uma pessoa extremamente sedentária, que não gosta de andar, que não gosta de passear. Então é ideal que você não tenha, porque husky siberianos têm muita energia, gente. Foram cães criados para trabalho, então eles têm que gastar essa energia. E se deixar acumulado, vai interferir no temperamento do cachorro. Ele pode querer tender a ficar agressivo, a querer morder mais. No primeiro vídeo eu falei sobre mordida. Então, gente, é importantíssimo que você gaste a energia do seu husky. Então, se você é uma pessoa sedentária, esquece o husky siberiano. Quarto motivo para você não ter um husky siberiano é se você não tem paciência. Gente, husky siberianos são extremamente inteligentes, extremamente teimosos. Então, você precisa ter paciência. Eles aprendem, mas eles querem bater de peito com você. Então, você precisa ter paciência para educar. Não é nada impossível, não é um bicho de sete cabeças. É super fácil e tranquilo de você ensinar, só basta você ter paciência e persistência. Se você quer dicas de adestramento, eu já tenho dois vídeos aqui no canal que eu vou deixar linkado aqui embaixo para você assistir, específico para husky siberiano, mas que vale também para muitas raças. Quinto motivo para você não ter um husky siberiano é se você não quer conhecer o cachorro, não quer aprender com o cachorro, não quer se adaptar ao cachorro, não está aberto para abrir os horizontes. Gente, os husky siberianos ensinam muita coisa pra gente. Se você não tá disposto a querer aprender ou a querer mudar hábitos seus para se encaixar também, porque a gente também tem que se adequar ao cão, não só o cão se adequar a gente. A gente ensina ele a se adequar à nossa rotina, mas a gente também tem que se adequar à rotina e às necessidades de um cachorro. Então, se você não é esse tipo de pessoa, então eu não aconselho você ter um husky siberiano e pensar se você pode ter ou não outras raças, porque tem uma que pode combinar mais com você. Um exemplo disso é se você é uma pessoa sedentária. Se você quer muito ter um husky siberiano, se você sonha, mas você não está disposto a ter passeios diários com ele, um passeio longo, dois passeios, até três por dia, então você não quer se adequar também ao cachorro, então não é ideal que você tenha essa raça. Então, gente, o vídeo foi esse. Espero muito que vocês tenham gostado. Se querem mais vídeos assim, comenta aqui embaixo e me conta qual a sua pior experiência ou qual a sua melhor experiência com o seu husky siberiano, que eu vou amar ler com os comentários. Eu respondo todo mundo. Então é isso. Um beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!